E aí, galera, a gente está começando um novo projeto do 4V, que é o 4V de Boas. Que é assim, no meio desse mundo caótico, cheio de guerra, de violência, a gente quer dar notícias boas para você que está assistindo a gente, que é para mostrar ainda que tem um pouco de esperança na humanidade, em busca de uma sociedade mais justa, igualitária, com mais amor. E no programa de hoje a gente vai falar de duas notícias. Uma mais a ver com a questão do trabalho, que é o MEI. A pessoa que é MEI, ela tem direito a receber o seguro-desemprego. E a segunda fala mais da humanidade, que se em nome de Cristo eles destroem, em nome de Cristo nós vamos reconstruir, que é a união aí da igreja evangélica junto de um terreiro de candomblé. Então fica com a gente vai soltar uma vinheta aí rapidinho e já volta aí com as notícias. Então, galera, você sabia que o microempreendedor individual ele tem direito a receber o seguro-desemprego? Tá, a gente está no meio de uma reforma trabalhista que visa retirar direito dos trabalhadores. Mas não se engane, você trabalhador, que você tem os seus direitos. Segundo o IBGE, cerca de 33 milhões de pessoas hoje no Brasil têm carteira assinada. É o menor número desde 2012. Então, uma boa parte da população brasileira está trabalhando na informalidade. E mesmo na informalidade, a galera tem o seu direito. Como diz a quinta vara, a Vara Federal Previdenciária de São Paulo, que, assim como precedente, diz que o trabalhador que foi demitido sem justa causa tem direito a receber o seguro-desemprego. Isso é o que diz a juíza Tatiana Ruas Nogueira, abre aspas aí. Ela fala assim: a lei regulamenta o benefício requerido, fazendo jus ao seguro do trabalhador dispensado sem justa causa e que não possua renda de qualquer natureza. Né? Então já abre um precedente aí para você que é MEI ir atrás dos seus direitos. Então, galera, agora a gente vai para nossa segunda notícia. Então, seja por ignorância ou por má fé mesmo, as religiões africanas elas são extremamente discriminadas no Brasil. Só basta a gente entrar aí na internet, a gente vai ver vários vídeos de terreiros de Umbanda ou Candomblé sendo destruídos em nome de Cristo. Segundo a Comissão de Combate à Intolerância Religiosa do Rio de Janeiro, dos 1.014 casos de violência contra as religiões, mais de 70% são contra as religiões afro. Mas indo contra esse 70%, indo contra toda essa notícia de violência contra as religiões afro, membros da Igreja Evangélica Confissão Luterana do Brasil se uniram e conseguiram juntar mais de 12 mil reais. Isso aí, ó, 12 mil reais para a reconstrução da Casa de Conceição de Lissa, que fica na Baixada Fluminense, no Rio de Janeiro, após ela ter sofrido um incêndio criminoso lá. Então, se você achava que as religiões diferentes não poderiam se unir, esse é um exemplo que é possível se unir sim. Então, ó, essa foi a notícia. Então, se vocês gostaram aí, dá um like, toca no sininho para receber mais boas notícias. Então, fica com a gente, deixa aí sugestão, comentário e não esquece de compartilhar. Valeu!